Corre pro Açaí Atacadista, que tem preço baixo de verdade na Semana das Mães. Declare seu amor em um vídeo de até 60 segundos para sua mãe. Poste usando a hashtag Dia das Mães Açaí e concorra a cartões presente de R$ 1.000. Dia das Mães Açaí. Melhor presente, melhor negócio.